Fala galerinha, tudo bom com vocês? É um vídeo bem rápido, bem rapidinho. Agora eu vou ver como arranco. Bora ver, meu gente. Aqui é a bagunça. Tô na cama. O ventilador. Porque tem muita bagunça. Aí eu arranco assim. É muito engraçado. Eu não morro, né? E eu vou ver agora. Fica vendo. Eu tô com vergonha, minha gente. Eu tô com vergonha. Mas tem que ir assim, né? Agora eu vou fazer. Eu tô com vergonha, minha gente. Eu tô morrendo de vergonha. Bora ver. Bora ver, né? Deixa eu ver. Minha tia é tudo. Tem mulher. Mulher ronca assim, meu jeito. É, minha mãe tá falando no celular com minha tia Lucinha. E bora jogando esse cabelo. Uai. Aqui é o menino dormindo. Ó, vou te mostrar. É, tem como não. Agora eu vou te mostrar, minha gente. Eu vou dar uma pausa e volto rapidinho. Tchau, minha gente. Voltei, galerinha. Agora, isso daqui, ó. Esse aqui tá dormindo. Só esperando. Aqui, ó, bagunça. Aqui, esse vestido aqui é lindo. Ele é lindo. É rosa. Meu gente. Aqui é o ventilador dele. Ai, meu gente. E a morena. Um negócio, mas deixa pra lá, né? Tchauzinho, gente. E coloca muito like. 1000 likes, eu faço outro vídeo igualzinho desse daqui. Agora tchau e vou dormir. Tchau.